Então vamos orar. Divino Senhor das nossas vidas, Divino Senhor dos nossos corações e dos nossos destinos, que conheces a intimidade das nossas almas como ninguém, e que sabes a extensão das nossas angústias, das nossas tristezas e dos dramas que trazemos no íntimo das nossas almas, em função do passado que trazemos ainda vivo em nossos corações. A ti, Senhor de todas as coisas, endereçamos os nossos corações em prece, para suplicar a tua presença divina em torno das nossas almas nesse momento, a fim de que a luz que tu representas possa invadir a intimidade do nosso ser, despertando em cada um de nós as fibras mais profundas de nossas almas, no entendimento mais claro do que significa a mensagem de teu Filho Jesus para as nossas almas sedentas de paz, sedentas de serenidade e de amor. Ó Senhor, o quanto temos que te agradecer pela oportunidade que tu nos concedeste de podermos ter contato com a mensagem transformadora do Cristo, a mensagem que veio trazer paz aos nossos corações e oportunizar as nossas almas a condição de nos reerguermos diante das nossas dificuldades, na certeza do teu amor infinito e da tua misericórdia sem par. Pela extensão do teu amor, de não desistir de nós, mas nos oferecer a cada dia a oportunidade do contato com a mensagem espírita, que nos reapresenta o conteúdo de Jesus, a fim de que possamos entender o quanto nossas vidas precisam dele. Nós te agradecemos profundamente, Senhor. Nós te agradecemos pelo benefício que essa mensagem faz em nossas vidas, em nos resgatar do fosso escuro em que nós mesmos nos projetamos, ao tempo em que nos impede de descermos mais fundo pela oportunidade de entendermos a beleza do amor e da paz nos nossos dias. É por isso que queremos te agradecer e te agradecer também pela figura de Paulo, o teu mensageiro, Senhor. Porque se não fosse ele, talvez essa mensagem não tivesse chegado às nossas mãos. Agradecemos-te assim, por essa alma generosa que se entregou ao trabalho de divulgação da mensagem de Jesus, para que tu leves a ele, onde quer que estejam, as nossas palavras de gratidão. Paulo, querido amigo, recebe das nossas almas nesse momento o nosso muito obrigado pelo teu esforço, pelas tuas múltiplas renúncias, pelas tuas horas de angústia e por todos os teus esforços na tentativa de que essa mensagem chegasse até os nossos corações. Onde quer que tu estejas nesse momento, recebe o nosso pleito de gratidão. E que o Senhor da vida te coroe de bênçãos, te coroe de graças que são reservadas às almas que te servem, para que tu, Senhor, possas dar a ele o lugar que lhe é próprio pelas inúmeras renúncias que realizou. Por todas essas coisas, nós te agradecemos profundamente, Senhor, e te pedimos que abençoes as nossas vidas, para que te sejamos gratos por tudo aquilo que tu nos concedes, a fim de que também, da nossa forma, multipliquemos a mensagem que nos tornamos portadores para outros corações tão necessitados quanto nós.
Estejas tu conosco, Senhor, e nos guarda na tua paz.